Arraiá do assentamento Márcia Cordeiro Leite. Um arraiá bonito, um arraiá onde veio toda a população em geral que mora nesse assentamento. Em meio a uma pandemia, um arraiá com todas as medidas de segurança está acontecendo. Seu Joel é presidente da Associação dos Moradores aqui do assentamento Márcia Cordeiro Leite. Seu Joel, como que é a associação e o que a associação faz para toda a população desse assentamento? A associação trabalha para todos os assentados, indiferente de ser sócio ou não, a gente trabalha para todos os assentados, sem demagogia. Qual o trabalho da associação, qual o trabalho hoje do seu Joel para todo esse assentamento? Tudo que eles precisam, que necessita da associação, eu como presidente, que eles me cobram, eu estou para fazer qualquer tipo de serviço. Não é só serviço, se precisa de uma ajuda, precisa ir lá na rua para fazer alguma coisa, nós estamos aí para trabalhar para todos. E assim, a comida toda é gratuita, seu Joel? A comida toda é gratuita, que foi contribuído pelos nossos sócios da associação. A Samara, ela veio aqui representando, trazendo a quadrilha para esse arraiá da Márcia Cordeiro Leite. Samara, qual o nome da quadrilha e quanto tempo vocês estão aí na estrada? Boa noite. Então, a quadrilha é a quadrilha Furacão, né? O nome da ONG que leva a quadrilha leva o nome da ONG. E assim, a gente não tem muito tempo. A gente tem o quê? Um ano que estamos aí atuante, né? Mas assim, hoje é uma quadrilha que está muito atuante em vários locais, a gente está sendo convidado e é muito bom ficar participando desses eventos, porque os meninos são muito integrados, né, na quadrilha. E a gente está aqui para somar mesmo. Quadrilha Furacão, juntamente com a ONG Furacão, e é todo junto e misturado. De onde surgiu a quadrilha Furacão? Onde fica a sede da quadrilha Furacão? Então, a sede, na verdade, a gente não tem, é na minha casa. Mas a sede é lá na minha casa e a quadrilha a gente sai lá também, entendeu? É no São Francisco, no bairro São Francisco. O bairro São Francisco fica em Planaltina de Goiás? Sim, Planaltina de Goiás. Bairro São Francisco é um bairro novo, né? Que as pessoas, que lá agora é um bairro novato, né? Mas é muito bom de se morar e lá é um bairro que agora a quadrilha está integrando lá e assim, a gente ensaia todo mundo lá na frente e assim, é para os jovens mesmo, né? E é muito gratificante. Encontramos também no arraiá do assentamento da Márcia Cordeiro Leite, o proprietário das lojas Carlos K, onde o seu Joel agradeceu aí por ele estar sempre ajudando o assentamento aí com as suas ações solidárias. Carlos K, qual as suas ações que você realiza nesse assentamento? Então, é um prazer imenso estar aí na TV União, beleza? E assim, não só Planaltina de Goiás, mas o entorno de Planaltina de Goiás, a gente sempre também está presente nas ações sociais, né? E hoje é de grande satisfação, né, estar aqui no assentamento Márcia Cordeiro Leite, dando esse apoio para esse arraiá maravilhoso que está acontecendo aqui, de entretenimento, cultura. Bicho, parei que aqui no meio desse arraiá tá bonito demais. Ai, que saudade que eu tava. Arraiá da Márcia Cordeiro, é um arraiá aqui no meio do mato. Rapaz, mas que arraiá bonito. E olha que eu encontrei por aqui. Encontrei Estevão Reis. Estevão que foi convidado aí pelo presidente da associação, o senhor Joel. Estevão, o que você está achando desse arraiá hoje? Um arraiá muito importante, depois de uma pandemia, a gente ter esse momento aqui de resgate da cultura popular, com esse arraiá tão maravilhoso, está muito bom. É um arraiá,
vamos dizer assim, finalizando a pandemia, porque nós esperamos que finalize ainda esse ano. Finalizando a pandemia, mas porém, muita gente bonita, muita gente dançando. Você viu, rapaz, tem até o povo cantando. Eita! Esteve, você já deu aquela dançadinha no arraial hoje? Eu já arrastei o pé ali, dancei e eu gosto muito porque é minha cultura, né? Minha origem é da roça mesmo e estar aqui me sinto em casa. Já dancei, estou aqui na beira da fogueira, daqui a pouco nós vamos comer aquelas comidinhas típicas de festa junina. Qual o seu recado para todos desse assentamento, que é tão esquecido? Os assentamentos do DF está sendo esquecido um pouco pelo governo. Qual o seu recado? É que, juntamente aí com a nossa deputada federal Celina Leão, a gente vai fazer uma interlocução com a Secretaria de Agricultura, Emater. Inclusive ela está colocando recursos para a compra de patrulha rural, para valorizar justamente esses assentamentos de agricultura familiar, que é muito importante na produção e também no aumento e no fomento da renda de todos esses assentados. Você que conhece muito de turismo, você que conhece muito de cultura, um evento desse, o que traz de bom, principalmente para um assentamento? Isso traz momentos de lazer, de alegria e de resgate de uma cultura que é muitas vezes esquecida, né? Então, isso para eles é super importante, passar para as gerações futuras que uma festa junina você traz alegria, mas preserva acima de tudo uma cultura popular brasileira. Estevão, eu vi que quando o senhor chegou aqui foi muito bem recebido, o presidente da associação já veio, te recebeu, a população em geral te recebeu muito bem. Você já conhecia esse assentamento? Sim, eu fui administrador regional de Planaltina, a gente conhece esse acampamento e outros assentamentos aqui no Distrito Federal, que a gente tem feito um acompanhamento juntamente também para fomentar essa aproximação com o INCRA local e também com a Emater. É isso aí, Amanda Nunes de Planaltina de Goiás, hoje diretamente do assentamento Márcia Cordeiro de Leite para o programa No Corró.